Olha o nível de camuflagem dessa aranha. Aranha verde, uma folha verde. Muito legal isso aqui. Porque quando a gente chega com a luz próxima aí não dá pra ver direito, mas ela é toda verdinha, sabe? O dorso bem verde. E o abdômen um pouco mais amarelinho, fazendo até um contraste com a folha. Bem legal.